pessoal, boa tarde. Estamos aqui voltando novamente com o nosso programa Isaiu Show aqui na NPTV. O artista é você. Queremos agradecer todos os nossos patrocinadores, também a todos os nossos queridos internautas. E vamos convidá-lo a todos que têm suas lojas, seus comércios, suas indústrias, suas empresas, que seja parceiro aqui conosco. Se você está vendendo bem, meu amigo e minha amiga, você venderá muito mais. Aqui terá mais sucesso, sucesso de sucesso. Tá? Nós estamos hoje com uma dupla maravilhosa que vocês ouviram aqui, que cantaram muito bem, né? E isso nos traz muita alegria, muita felicidade aqui, porque são duplas da nossa cidade. Estamos aqui no nosso estúdio, aqui, essa dupla que canta com muito amor, com muito carinho. Está novamente aqui com vocês aqui, João Carlos e Carlinho. É isso aí. Mais uma vez agradecendo aí pelo convite, né? Que você fez pra gente, pra mim que já conhecia, falei pro Carlinhos, uma satisfação muito grande poder estar aqui novamente com vocês aí, com certeza. Vamos cantar? Vamos cantar? Vamos conversar mais um pouco, né? Não, vamos. É uma alegria a gente estar conversando aqui, se a gente pudesse passar a tarde toda aqui, né? Conversando. Cantar com nós mesmo. Seria maravilhoso, né? E vocês, é um presente que nos dá aqui para a NPTV, né? Apresentar essas músicas para os nossos internautas. E vamos continuar dizendo para as pessoas lá que vão ligando um para o outro, né? Passando esse site daqui que fica 24 horas. É www.nptvweb, tá? Isto mesmo. Então vamos ligando, meus amigos, minhas amigas, para todos os seus amigos aí, para entrar aqui no nosso site www.nptv.com. Você terá esse privilégio de estar assistindo nós ao vivo aqui, como nós estamos aqui, quando são 14 horas e 21 minutos. Vocês têm esse privilégio, que já tiveram um bom almoço, com certeza, né? Agora nessas horas aqui, um horário maravilhoso, um horário nobre aqui, que vocês podem estar assistindo o nosso programa. Acho que não tem horário melhor do que esse, né? Vocês podem ver que esse horário aqui é um... Por isso que nós temos esse programa aqui especial. Estamos aqui com uma dupla muito especial, muito mais do que especial. Esses cantores aqui que estão fazendo aqui as apresentações deles, e têm cantado em muitos e muitos lugares, e têm tido sucesso, graças a Deus, né? Então, nós gostaríamos de saber de vocês o show que vocês fizeram, onde tiveram emoções, mais emoções. A gente gosta muito de participar de na roda de viola, onde os amigos a gente está, né? Tivemos, inclusive, com você muito participando juntos aí, Jacarezinho, Cambará. Sempre estamos no Pesca Pague do Belé também, né? É muito bom. E a gente não tem muito lugar. Se encontrou, tem um violão, né? Já era. Ah, sim. Se encontrou, tem um violão, é o suficiente para a gente fazer barulho. Fazer barulho. Mas a gente, graças a Deus, assim, na humildade, a gente é bem recebido. Como humildade cabe em qualquer lugar, né? Humildade, qualquer lugar que você chegue com humildade, com certeza você vai ser bem recebido. Porque é importante a pessoa ser humilde acima de qualquer coisa. Muito bom. Sem dúvida. Então, onde tem... Você pode oferecer as músicas e já pode cantar também para alegrar o coração dos nossos ouvintes. Então, tá? Vamos cantar agora uma música do Milionário Zé Rico. Vamos lá, vamos tentar, né? Sonho Alto. Sonho Alto, música muito linda também. Para todos que curtem o Milionário Zé Rico. Reviver o que já morreu é impossível. Aquilo que entre nós já teve fim. Agora o nosso amor já não vive. Mas leva uma lembrança de mim, embora entregando.
dando a outro seus doces beijos. Recorda sempre de mim e sempre te quis. Porém, através do seu maluco desejo, ninguém jamais te fará feliz. Tu sonha pela vida, não sei o destino seu qual é. Tens tudo e vive sempre sentida, querendo somente a quem bem, pessoal, que vozes lindas que tem essa dupla. Que sorte, que maravilha, que alegria tê-los vocês aqui cantando essas lindas músicas. Muito obrigado, João Carlos e Carlinho, por você estar apresentando aqui conosco aqui. Temos certeza absoluta que o nosso programa hoje vai ganhar mais audiência, muito mais audiência. E temos certeza também que esse programa aqui agora, Isaiu Show, aqui na NPTV, O Artista é Você, vai brilhar mais e mais e mais. Vai encher o coração dos nossos internautas, dos nossos queridos, vai encher de gozo, de grande alegria. Assim como nós estamos sentindo aqui alegria no nosso coração, a gente tem esse desejo no nosso coração, que também o seu coração esteja repleto, esteja transbordando, melhor, de alegria de ouvir as músicas desses cantores. Esses cantores cantam muito bem, está de nossos parabéns, né? E nós queremos também avisá-los, as pessoas que cantam, que têm sua dupla, que canta bem, para falar aqui conosco, aqui ligar para o Isaiu Show, aqui na NPTV, o site daqui, e se inscrever no nosso canal. Nós temos a maior alegria, a maior felicidade de apresentar aqui as duplas que cantam. Nós temos certeza que aqui a NPTV, que é a primeira emissora de TV Web do Norte Pioneiro, estará fazendo grande sucesso, não somente aqui no Norte Pioneiro, mas também em todo o Brasil
e no mundo inteiro. Queremos, então, dar o nosso abraço, o nosso carinho para todos os nossos internautas, pessoas que passaram por aqui. Eu também quero falar para os nossos amigos aqui que podem apresentar outra música aqui e cantar, porque os nossos ouvintes gostaram muito das vozes de vocês, então é a nossa alegria vê-los cantando de novo. Então vamos cantar uma música também do preferido predileto, né? Sim, a resposta do Coro de Boi. Resposta do Coro de Boi. Todo mundo conhece o Coro de Boi, mas a resposta também é uma música que não foi tão tocada como a. Mas é muito bonita a música. Tão boa quanto a primeira também. Vamos lá. Eu sou um filho malvado, e por eu não ter pensado, expulsei meu pai de casa. O pobre velho se foi, levando um couro de boi e o coração em brasa. Suquei meu pai no desterro, fiz em vida seu inteiro. Oh, que grande ingratidão. Sou filho condenado, esse meu grande pecado nunca mais terá perdão. Depois que ele foi embora, meu filhinho sempre chora, com saudades do vovô. E me pede, papaizinho, vá buscar meu vovozinho, que daqui você tocou. E eu tendo procurado meu pai idolatrado, tive essa informação. Lá na barranca do porto, encontraram o velho morto e um couro de boi no chão. Na cruz coloca a imagem de Jesus nosso Senhor. Na pedra escreva que jaz quem era o melhor dos pais e que tão malvado foi. Quem está neste jazigo morreu tendo como abrigo simples couro de boi. Comprei um maço de velas, fui acender na capela pro meu pai recomendar. Naquilo vi um carão, de repente pecados perdoei, pois um pai é sempre pai. Muito bem, que vozes lindas, que música linda. Nós vamos para os nossos comerciais
e voltamos já. É um pelá e outro cá.